Oi, meninas, hoje eu iniciei a reforma da cozinha. Vou mostrar o antes para vocês agora da cozinha, tá? E depois eu vou mostrar o depois quando eu terminar, ok? Vamos lá, vou mostrar o antes. Tá vendo? Vou dar uma pinturada, mudar essas cerâmica. A janela também precisa pintar. Vou dar um up aqui na cozinha e aos poucos eu vou mostrando a vocês, tá bom? Então, meninas, eu lixei, né, a janela, já dei toda uma lixada, né, e agora eu tô fazendo a pintura na janela, né, pra revitalizar, pra ela ficar nova. Tô dedicando meu tempo aqui a organizar a casa aqui. Vou mostrar a vocês passo a passo da minha reforma aqui para vocês. Hoje eu tô fazendo a janela, depois eu vou fazer a pintura, mas não hoje, né? Hoje eu faço só a janela. Eu mostro a vocês agora um pouquinho de como eu tô fazendo a pintura. E no decorrer dos outros dias eu mostro as outras coisas. Eu adoro fazer esse tipo de trabalho manual. Então, eu vou fazer toda a pintura da janela e quando terminar eu mostro a vocês, tá? Pra não ficar um vídeo muito longo, meninas. Então, Até daqui a meninas, pouco. agora eu tô pintando a porta aqui do armário da cozinha pra dar uma renovada, né? Que tava precisando de uma pintura. Então, eu tô renovando aqui a porta do armário da pia da cozinha. Já terminei a janela e agora eu tô aqui, né? E quando eu terminar tudo, eu mostro a vocês. Vou mostrar aos poucos, na medida que eu vou fazendo uma coisa, eu vou mostrando a vocês, tá? E depois eu mostro tudo pronto. Será belo depois. Tchau, meninas. Oi, Até daqui a meninas, pouco. tudo bem? Hoje eu tô fazendo a pintura da parede da cozinha, né? Já pintei a janela, os armários e agora eu tô pintando a parede e vou mostrar um pouquinho a vocês, tá? Eu pintando. Tô dando uma renovada aqui na cozinha. Eu adoro fazer trabalho manual, então para mim é um divertimento fazer esse tipo de trabalho aqui de decoração. Aqui na Suíça, meninas, custa muito pagar um profissional para fazer pintura, essas coisas, entende? Então, como eu gosto de fazer e tenho paciência, eu decidi eu mesmo fazer. Então, que sirva de inspiração para vocês, tá? Que não estão com muito dinheiro aí e querem dar um up na casa de vocês, compra o material e faz vocês mesmos, tá bom? Ok, agora eu vou continuar com a minha pintura e quando eu terminar eu mostro a vocês o resultado final da cozinha, tá? Porque senão vai ficar muito grande esse vídeo da cozinha. Tchau, meninas, até depois. Oi, meninas, voltei, terminei de pintar a cozinha. Mostrar vocês aqui, girando, tá vendo? Já pintei, tá toda amarelinha, que eu queria um amarelo claro. E agora eu vou pintar os azulejos, que são amarelo, e eu vou pintar de branco agora os azulejos, né? E é isso, vou começar a pintura e depois eu mostro a vocês. Oi, meninas, voltei. Não repare esse visual horrível que eu hoje trabalhei o dia todo reformando a cozinha, né? Como eu já mostrei a vocês um pouco antes. Então, finalmente eu terminei a cozinha, meninas. E agora eu vou mostrar a vocês o resultado final da cozinha. Olha que show ficou, renovada.
A janela pintada, as paredes também, o escaldamento. Pintei também os azulejos da pia, que era amarelo e agora estão branquinhos. Pintei as portas do móvel da pia de branco, que estava precisando de uma geral. E as paredes tudo havia amarelinho, tudo renovado. Esse móvel também eu dei uma pinturada aqui de branco nas laterais. E as paredes toda nova, renovada. Então, meninas, o vídeo de hoje era a reforma da cozinha, né? Uma dica pra vocês. Eu fiz tudo sozinha, né? Gastei só 150 francos, que foi só a despesa com material que eu precisei utilizar aqui. Não foi muito. Se eu fosse pagar uma pessoa, eu ia gastar uns 4 mil francos. E eu gastei só 150 francos, né? Que no Brasil é o quê? R$450, mais ou menos. Entendeu? Então é só ter um pouco de paciência, criatividade e fazer sozinha. Por que não, né? E assim a gente toma mais gosto. Uma coisa que a gente fez é outra coisa. Então é isso, meninas. Quero inspirar vocês, né? Pra quem tá sem muitas condições, que tal fazer sozinha? Por que não? Eu fiz. É isso. E até o próximo vídeo, ok? Eu tô numa fase de reforma. Eu penso que o próximo vídeo também vai ser alguma coisa de reforma também da outra parte da casa, tá bom? Mas vamos ver. Talvez eu faça outras coisas também no meio tempo, pra não ficar também só vídeo de reforma. Tá bom, meninas? E se vocês gostaram, dá um okzinho nesse meu vídeo, se inscreva no meu canal que ainda não é inscrita. E mais uma vez, desculpa o meu visual. Tive que me proteger da tinta, botei essa touquinha. E é isso. E até a próxima. Beijo a todas e fiquem com Deus.